cada vez a Explore Cosmética está melhor, maior e melhor. Exatamente, uma nova imagem lindíssima. The exhibition, the commercial, everything, it's just perfect. Este ano estamos com novidades de facto bombásticas e temos a Elegance, a nova aquisição a nível de extensões da Plurie Cosmética, que é fantástica. Extensões de cabelo natural, nós conseguimos resultados maravilhosos com elas. When you sell your haircut as a hairdresser, it's very important that you advise them correctly and that you read the type of the client. How does he look? Is it a more classic look? Is it a more funky look? What is it? It has to be adapted to each individual client. I think that's the main thing as a hairdresser. We cannot just put the same haircut on everyone. We need to really adapt it to the individual person. La moda per me è sempre una moda, in base al viso creo la sua immagine, che sia diversa da tutte le altre, quindi non c'è una moda precisa per ogni cliente, è la sua moda, il suo modo di vedere. Sì, Farmavita ha portato delle novità per quanto riguarda le maschere coloranti, sono molto valide e abbastanza efficaci. Quindi come tonalizzante funzionano molto bene. In più ci sono due nuovi prodotti per quanto riguarda la linea HD, che uno è mirato per i capelli ricci. A Kelly Kappa lançou um gel fantástico, que é um gel LED e gel UV. Como tínhamos muita procura a esse nível, conseguimos tornar o nosso gel, que até agora era só catalisado em luz UV, conseguimos catalisá-lo também em luz LED. O trading é um método novo, é uma depilação com um fio. Podemos depilar toda a zona do rosto, não só a sobrancelha como o buço e também o queixo, onde existem pelos indesejados, não é? Que muitas vezes nós não gostamos. Essencialmente trouxemos novos tons de verniz gel, como não podia deixar de ser. A nossa coleção Reds and Roses, são os tons clássicos que todas as mulheres gostam, são intemporais, portanto são perfeitos para qualquer altura do ano. Também foram introduzidos alguns produtos novos. Que produtos são esses? Nós temos um fantástico, acabei mesmo de fazer uma massagem com ele, que é o creme terapêutico. Ele tem base de óleo de cânhamo e também extrato de arnica. Portanto, é ótimo para dores musculares, artrites, reumatismos, é fantástico. Investimos no vestuário dinâmico. Um dos sucessos foi um kimono com uma faixa larga, esgotou completamente, houve bastante adesão. A Nadia tem uma linha vasta de homem, lançou o ano passado mais um creme de homem ainda mais completo que os anteriores. Muitas pessoas comprando e assim, realmente é uma feira de cosmético, onde as pessoas podem vir, tem preço, podem comprar bem, recebem as formações, aprendem a usar o produto, isso é muito bom, a Plurie Cosmética está de parabéns.